agora! Bora! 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 Quer botar fogo, caralho! Quer botar fogo, cara! É nóis, hein! Foi um começo muito conturbado. A gente veio se preparando uns 2 meses. E a gente levou um choque no primeiro jogo, que a gente não imaginava. Só que a gente conseguiu se reerguer. É isso. O futebol, se você não souber levantar, você não anda pra frente. E hoje, graças a Deus, a gente conseguiu. Eu, principalmente o Danilo também, que me ajudou bastante, me deu muita confiança pra pegar esses 2 pênaltis e garantir a classificação. Valeu. Bora, Lindão.